tradição. A carne já tá no fogo, vem tomar um chimarrão. Tem dança da boleadeira, dança da chula e do facão. Se tu quer comer um churrasco, te aproxega, meu irmão. Tchê! É cultura gaúcha, é uma casa de luxo. Temos carne de primeira, num estilo bem gaúcho. Temos comida campeira, temos controle de qualidade. Aqui é cultura gaúcha e tem churrasco de verdade. Aqui é cultura gaúcha e tem churrasco de verdade. Churrascaria, cultura gaúcha.